A festa juninas é a fogueira de São João. Tem suas origens nas antigas celebrações pagas do solstício de verão, onde a fogueira simbolizava a luz, o calor do sol e era associada a rituais de purificações e renovação com o tempo. Essas tradições foram incorporadas ao cristianismo, tornando-se parte das comemorações juninas. A fogueira de São João é um dos maiores símbolos dessas festas e acena na noite de 23 de junho, celebrando a crença católica de que a mãe de João Batista acendeu uma fogueira para avisar Maria sobre o nascimento do seu filho. Com o passar do tempo, essas tradições foram incorporadas às atividades cristãs, como a festa juninas, passaram a fazer parte das comemorações juninas anuais, assim como o tempo, as pessoas não se lembram tanto deste significado, somente fazem a fogueira por tradições, sem saber o significado por trás e suas crenças de antigamente.